Aqui no mar tá escuro já. Eita. Olha lá. É bonito demais. Na verdade, lá fora já tá escuro. Você quer que retalhe ele ou... Não é como assim? Vai retalhar lá ou aqui? Retalhar lá, retalhar lá. Parece que o peixinho foi embora. Com o buchinho aberto. Não, assim, escorregou da minha mão, parece que ele afunda, se eu não seguro. Uhum. Agora, galera, agora peixe bom pra poder ir embora é trairão ou traíra. Você pode abrir a traíra aqui, ó. Do jeito que você abrir ela e tiver aqui na beira aqui e abrir, ela sai nadando ainda, sabia, Adriele? Mesmo com o buchinho aberto. Mesmo com o bucho aberto. Mas só que morre, né? Mesmo assim morre. Só que ela afunda, né? Ela sai nadando aí, acaba morrendo e afunda. Aí pra boiar, demora. Outros peixes acabam comendo. Será? Devia ter pegado o canivete da Adriele. Tá bem melhor que essa faca. É porque o pacu é mais ruim mesmo pra abrir também. Pacu, né? Esse é um peixinho bom pra comer, mas pra limpar ele. É verdade.
Qualquer hora dessa, gente, fazer um esturrador de onça aí. Você faz com bambu. E no final você completa com um buraquinho. Bambu bem grosso. Fica igual. Fica top. Agora é só acabar de repassar aqui, né? Vai dar um frito, não dá, gente? Ô, Mato Grossão, hein? Dá uma lumiada, mano. Que coisa linda. Aqui no mato tá escuro já. Eita. Olha lá. É bonito demais. Na verdade, lá fora já tá escuro, né? Imagina. Imagina no miolo aqui ver a bichona ali. Coisa linda, né? Nossa. Vai ser o maior prazer. Vem aqui. Que coisa linda. Então, gente. E deixa eu falar pra você. Eu acho que... Ixi, tem até umas escamas aqui. Eu acho que eu peguei só o pacuzinho mais pequeno. O pacu mais pequeno fui eu que peguei. Os outros aqui, ó, foi tudo a Adriele. Eu acho que só essa voadeira que o pai pegou, não foi? Não, do rabinho vermelho foi a que eu peguei primeiro, lembra? Também? Uhum. Essa aqui? É, a do rabinho vermelho aqui? foi a que eu peguei primeiro. Essa aqui, gente, ó. Essa aqui. Pensa num bichinho que rouba. Olha aí, ó, como que tá, amor? Acho que tá bom, precisa mais alguma coisa? Tá bom. Depois lá, qualquer coisa na hora que for dar uma retalhada nele, mas tá limpinho já. Tá limpinho, né? Uhum. Vamos tomar banho agora? Bora. Eu dou uma enxaguada no balde aí e já pego uma água limpa. Gente, Deus quiser, a gente vai vir aqui umas 11 horas, meia-noite. Esteja algum trairão, ou uma cachorra bem grande, para estar mostrando para vocês, ok? Agora enche o balde aí, Rafael. Vamos tomar um banho logo. Bora. Pode estar escuro já. Gente, agora é o seguinte. Voltar depois dos comerciais. Voltamos daqui a pouco, porque vamos tomar um banhozinho agora. Beleza? Cadê a tua roupa, amor? Tá aqui? Tá aqui, ó. Simbora então, gente. É, pessoal. Chegamos aí agora do banho. Água gelada. Né, Adriele? Esse não é muito gelado, mas é bom que refresca também. Ai, ai. Agora nós temos que mexer no fogão. Gente, a gente vai agora... vou fazer o seguinte, vou deixar o celular no tripé. E agora, nesse momento, a gente vai mudar esse fogão pra cá, amor? Pro meio? É, vamos pôr aqui no meio, né? Aí no meio? Daí fica melhor também. Maravilha. Beleza, então. Vamos colocar o fogão aqui, gente. Depois daquele banho maravilhoso. E tá escuro, gente. Agora são quase 7 horas da noite, amor. Quase 7 horas já? Praticamente 7 horas já. Demorou um pouquinho, né? Até que nós fomos limpar os peixes. Ajeitar tudo, tomar um banho. Mas faz parte. Beleza. Vamos. Então é o seguinte, vamos mudar aqui, gente. Tá? Vou carregando, Adriano vai. Ai, mano. É gostoso demais, gente. Isso aqui, você tá doido. Você está no meio da mata. Lembrando que aqui
Estamos na casa da onça, gente. Esses dias mesmo. Aqui, ó. Vem onça pertinho aqui, ó. Né? Mas as pessoas falam, nossa, você é corajoso. Quem tem Deus não tem nada. Então, tipo assim, é Deus que cuida da gente. Então, tipo assim, a gente vem com convicção de mostrar um pouco da nossa aventura, das verdades. Isso aqui é um breu, gente. É o breu que tá aqui. Tá entendendo? Então, vamos aqui agora fazer a nossa fogueira, né? E a gente escuta de tudo aqui no mato. Escuta pisado, escuta passarinho cantando, sapo cantando. E lembrando que depois nós vamos lá na beira do rio, lá embaixo, hein? Nós vamos lá mostrar. Como que fala? Amor, vai ser assim. Mostrar. Anzol de gaia, não lembro. Não me recordo. Agora. Você põe no H e deixa lá, né? Pra ver se vai pegar o peixe. Lembrando, gente. Ó. Isso aqui é uma zagaia, né? Isso aqui é assim, quem protege a gente é Deus, mas a gente carrega uma dessa aqui, tipo, a proteção, né? Aqui, facão. E é isso aí. Desse tamanho mesmo? Uhum. Como que você vai colocar aí? Tá bom já, né? E daí? E daí agora eu só vou fritar só o peixinho aqui mesmo. Vai fritar o peixe, mano? Depois nós já pode colocar os negócios só pra manter aceso, né? Isso. Vai espantar um pouco os pernilongos, espantar os bichos que vêm também. Exato, exato. Também evita, né, pra não ficar indo. Colocou uma lenha aí? Como que foi o banhozão no rio? Ah, foi bom. Tava geladinho e tudo, mas... Tava bom demais. Ainda bem que não tava bem... Teve uns dias que fez uns frios, menino. Imagina, se fosse bem no dia daquele frio, não. Daí eu ia vender meu banho. E nós estava com certeza, se nós tivesse, né, nos dias do frio aqui, nós estava encapuzado, Adriana. Uma hora dessa tava um frio. Na beira do rio. No meio do mato. Na beira do rio. Frio ainda. Você tá doido, você tá doido. Tá bom, tá? Depois nós vamos abastecendo, né, aos poucos. Ah, tá bom, amor. Isso aqui pega rapidão, né? Eu vou só pôr um ferrinho. Depois nós tiramos esse ferro. Uma tampa, panela. Pessoal, para você que está chegando agora aí, ó, deixa o seu like, se inscreva no canal, ativa o sino de notificação para você não perder nenhuma novidade aqui na nossa região, nas nossas aventuras, né, Adriele? Isso aí, pessoal, ó. Se inscreva, deixa o seu like, comente aí, para você não perder nenhuma novidade. Isso mesmo, porque novidade, a gente... Vixe, que é isso, Adriele? Tá bom, ficou puro Rapaz do céu, gente, olha aqui, ó, eu vou vir aqui atrás da barraca. Que breu. Que breu. Dá uma olhada. Olha que árvore linda, cara. É lindo demais aqui, ó. Lindo demais. Cadê o negocinho? Acho que tá aí atrás, mano. Quer que eu tiro essas cadeiras aqui? Vou tirar o isqueiro também. Tá aqui? Esse tá aqui. Vou botar lá na outra vasilha. Tá lá na outra. Quer ver que nós perdemos o isqueiro?
dormir com fome. A farinha do peixe tá aqui, ó. Farinha do peixe? Ó, gente, o peixe pra nós comer, ó. Acho que tá ali na outra sacolinha, na outra roupinha. Coloca aqui no lugar do peixe, ó. Coloca o do peixe aqui. Aqui o arroz, ó. Tô aqui dentro da sacolinha pra não ter perigo de entrar nenhum bichinho, né? Então, pãozinho. Tá bem, tá aqui, hein? Achou? Então, vai ter fogo. Pensou se a gente... dormir, Não, mas não, a gente pega a pedra, né? Volta aí no tempo do... Será, do homem da caverna. É, mas não é bem facinho assim, não. Acho que não, né? É trabalho. Dá um encharcado bem, né? Como já Tá bom, né, mano? Pera aí. Pegou. Cuidado. É que sugou? E se jogasse mais um pouquinho, mano? Aqui já tá meio... Ah, não. É, pega mais o papel, né? Os papel pra acender fogo mesmo, gente. Cuidado, viu? Já acendeu o fogo mesmo. Aí, ó. Agora sim, hein? Pegou pegado. Agora pegou? Eu acho que pegou sim, ó. Ficou bem trancadinho, né? Parecendo uma churrasqueirinha, né? Cadê a ponta de peito? Faltou a ponta de peito. A ponta de peito ali, ó. A ponta de peito ali, gente, ó. Vou mostrar pra vocês a ponta de peito. Ó. Cê tá louco, é bom demais. Eu podia deixar uns peixinhos desses pra nós assar, hein, também. A gente ia comer um peixinho assado também. Inteiro, né, amor? Aí não precisava nem picar, né? Então. Fazia de ponta de peito. Verdade. Vou ter que lavar minha mão. Tirar esse carvão. Acho que agora pegou. Tirar mais um pouco, né? O que você acha? Mais um pouquinho? Deixa eu achar uma galinha aqui, ó. Um pouquinho tá abafando o outro ali, ó. É bom esperar mais um pouco. Põe as panelas em cima. Acho que eu vou jogar um olhinho aí. Esse pega logo. Gente, é gostoso estar aqui na natureza, né? É bom demais a gente fazer parte aqui sentir, a gente ter assim o contato. Ó o barulho dos grilos, ó. Melhor que aquele barulhão na cidade, né, amor? Pra falar a verdade, né? Barulho de carro toda hora, né? Nossa, cara, é bom demais. Bom E demais. só o barulhinho da natureza. E na verdade, amor, Daqui um pouco vai ser o barulho dos bichinhos andando, né? ah, com certeza, isso é normal, gente. Se você for acampar, você pode acampar no chão ou no alto, né?
Principalmente quem posa muito em mato sabe. É normal você ouvir de noite muito barulho no mato. Primeiro que é fechado. E se você for lá do outro lado andar igual uma anta, você vai pensar que tem milhares de bichos. Não, às vezes é uma anta. Se a onça não perceber nenhum bicho ou você, ela anda normalmente nas folhas e você consegue ouvir ela, entendeu? Só que se você respeitar a natureza, os animais também te respeitam, gente. Então assim, a gente não deve brincar, né? Mas se você respeitar, você ter sempre 2 pés no chão, queimou a mão, amor? Queimei, achei que não tava aqui daquele lado. Te ajudei? Eu tenho certeza que tudo dá certo no final, gente. E hoje tem muita aventura, hein? Só tá apenas começando, gente. Só tá apenas começando, tá? Agora vou fazer assim, ó. Ó, sujou um pouco aqui. E, ó, vou pegar um papel pra você aqui, ó. Mas não adianta, não sai, ó. Hã? Tem nem as pontinhas do dedo. Ó. Não vai, então. É o quê? Carvão? É. Ó, assim, passar assim no rosto, ficar igualzinho. Eu acho que já dá pra começar a ficar os peixes. Tá muito fogo alto. Não dá pra sair no fogão, não. Sim, certo, ó. Vamos deixar tanto. Não tem mais aqui. E atrás da cadeira? Onde? Atrás da cadeira. Tá mais aqui, ó. Ih, já vou começar a ficar aqui.